Fala pessoal, aqui é o Felipe do Muito Supremo e hoje eu quero mostrar para vocês um pouquinho do novo modo Survival de Space Engineers, que foi introduzido no último grande patch do jogo. No meu primeiro vídeo, eu tinha mostrado para vocês só o modo criativo, em que você tem acesso livre, né, a todas as peças para você poder construir sua nave suprema ou sua base suprema. No modo survival não tem nada disso. Você tem que minerar as coisas, refinar os seus minérios, transformar as barras em peças para aí então começar a construir as coisas. É uma pena que atualmente não tem mais nada o que fazer além disso, sabe? Não tem piratas, inimigos, um chefe supremo para você enfrentar. Mas o modo online do Survival parece ser bem divertido, já que você pode matar os outros, pode destruir a coisa dos outros, pode inventar guerras. Eu acho que deve ser bem legal. Mas a gente não vai ver o multiplayer, a gente vai ver um pouquinho do single player e tentar construir algumas coisas bem supremas. Vou criar um novo mundo aqui pra gente, Custom World, e o nome pode ser isso mesmo. Aqui na esquerda a gente tem um cenário para escolher, então Easy Start 1, 2, Lone Survival. Isso aqui muda as condições como você começa o jogo. Essa 1 aqui que a gente vai jogar, a gente começa com uma nave grande, umas navinhas pequenas, mas você pode começar só com uma base espacial, você pode começar com nada, você pode começar numa nave que quebrou, né? Então isso aqui é bem legal, dependendo da maneira como você quer criar o seu mundo, principalmente pro modo online, né? Imagina, se eu fosse jogar online, todo mundo ia começar sem nada. Mas a gente vai deixar nessa primeira condição, que é a melhor da gente ver as coisas funcionando. É aqui, modo criativo ou modo survival, nós queremos o modo survival. E aqui, a gente pode escolher inventory size e eficiência das nossas máquinas, ou no modo realístico, ou X3 ou X10. Eu até aconselho a pôr no X10, fica melhor de jogar. Vocês vão entender quando eu mostrar lá dentro do jogo. Então aqui online mode, você pode escolher público, apenas amigos, o que eu acho que é bem legal se já tá funcionando. E aqui para baixo, autosave, weapons enabled, claro. Transfer damage, cargo ships, vou deixar desabilitado. Esse aqui aparece os navios umas navios não, né? Umas naves aleatoriamente. E você pode desmontá-las, pegar um monte de item. É bem roubado. Vai, eu vou dar ok. E esse lugar que a gente vai começar, né, no Start One, é igualzinho, ela é igualzinho, não, é parecido com o lugar que a gente começou no modo criativo. Então tá, tô aqui em primeira pessoa, deixa eu mudar para terceira, que é bem mais fácil de jogar e mostrar para vocês. E eu tô aqui nessa base espacial, onde eu tenho duas navinhas pequenas, que a gente vai montar nelas já já. Tem essa nave grande, ela se move, mas ela não tem absolutamente nada, assim, ela não tem armas. Você tem que basicamente usar esse primeiro asteroide e essas primeiras peças para tentar montar essa nave de maneira melhor, né? E aqui a gente tem várias máquinas. Uma das mudanças que a gente tem para o modo criativo, ali na esquerda para baixo, você vê que eu tenho um life 100%, eu perco life quando eu caio, quando eu levo tiros, posso morrer. E tem a energia da minha roupa espacial, tá ali, energy, tem 98%. A coisa mais importante da minha base é isso aqui, o centro médico, né? Aqui é onde eu respawno. Você respawna, na verdade, no centro médico seu mais próximo. Eu uso para recuperar energia. Se eu apertar T, a gente encheu para 100, ele também recupera o seu life. E tudo que move, o que move meu centro médico também, minhas máquinas, é esse gerador aqui. Tem um reator nuclear. Se eu apertar I aqui nele, a gente pode ver o combustível dele, que é esse Uranium Ingot. A gente começa com mais alguns, então não tem muito perigo de acabar a energia por enquanto, não. Olha só, deixa eu apertar G para a gente acessar o inventório. E eu vou tirar essas peças aqui, não tem muito sentido elas estarem aqui, não. Eu vou pôr minhas ferramentas. Então eu vou pôr o Wielder, que é o que constrói, o Grinder é o que destrói, e o Hand Drill, que é basicamente a ferramenta de mineração. Se você começar no sem nada, você vai ter que minerar tudo à mão, velho. Então olha aqui, a gente pode vir nesse asteroide. A drill já é equipada com um negócio para achar minérios, então a gente sabe que tem gold aqui no meio. A gente vê que os minérios são diferentes por causa da cor dele no asteroide. A gente pode usar, ó. Pode começar a tirar. O ruim de usar a roupa, velho, é que os minérios voam. Na verdade, você tem que ficar apertando T toda hora. Isso, para tentar pegar os minérios. Isso é um saco. E a furadeira também gasta um monte de energia. Olha tudo que é difícil pegar esses minérios, velho. Ainda bem que esses daqui estão ficando por aqui, ó. Mas a maioria deles voa pro espaço, velho. Nossa, isso é muito ruim. E por enquanto, esse aqui tá dando até certo, né? Meu inventório já tá cheio. Meu Deus do céu. Deixa eu voltar aqui pra base. Vou desativar os jetpacks. Pronto. E esse é o meu minério. Eu vou colocar aqui agora ele na refinaria, pra gente só esvaziar o inventório. Então aperto I lá e passo os minérios pra cá. Isso aqui já tá tudo funcionando, porque tá ligado aqui no gerador, né? Se eu apertar I aqui,
Isso a gente pode vir no painel de controle e eu posso até desativar as coisas que eu não estou usando para tentar economizar energia. Bom, minerar com essa maquininha é triste, né? Imagina só, você começar naquela fase sem nada, com sua a nave lá que crashou num asteroide, vai ser bem difícil. Ainda bem que nesse modo a gente tem duas navinhas pequenas que já tem algumas ferramentas. Então essa aqui é a nave mineradora, uma nave pequena mineradora. Vou apertar T para entrar dentro dela, aperto Y para ligar os motores e a gente pode ir no asteroide começar a minerar. Ela só tem dois negócios de mineração. Olha aqui um, acho que é minério de ferro. Isso. Ah, deixa eu apertar G. Tem que colocar aqui a drill número 1. Isso. Pronto. Agora eu ativo e começo a minerar. Isso aqui, a nave é muito mais útil. Primeiro que ela pega todos os minérios, né? Segundo, porque ela minera bem mais rápido que você. E terceiro, que você pode ligar nas drills alguns containers. Então, quando eles vão enchendo, os containers vão... as drills, que é onde ficam os minérios, vão passando os conteúdos para os containers. Depois você pode usar isso tudo para poder encher depois a sua refinaria de maneira mais fácil. Se você for minerar sozinho isso aqui, no espaço, uma dica é você fazer uma nave provisória, assim, tipo um container espacial. Na verdade, você pode fazer só um armazenamento, um pequeno inventório para você poder ir guardando as coisas enquanto minera. Assim é mais fácil, aí depois você só empurra a caixa até a refinaria e transporta o minério de lá para cá. Deixa eu minerar só mais um pouquinho. Eu tô pegando mais ferro, que é isso aqui. E logo você percebe que, cara, vai demorar uma hora. Não, uma hora não, muito mais, né? Para eu minerar esse asteroide inteiro. E eu preciso de muitos minérios, velho, para construir uma nave suprema aqui, é uma base espacial, sabe? É muito minério. E muitos tipos diferentes, porque você vai construir coisas mais complexas, como computadores, ou cockpits, essas coisas. Você precisa de várias peças que precisam de diferentes componentes. Ah, precisa de gold, precisa de silver. Aqui, se bem que nessa asteroide já tem bastante coisa. Tem gold, tem platino, mas você precisa de, algumas placas de plástico, uns negócios assim, né? Pronto. Vamos deixar por aqui mesmo. Deixa eu pousar a nossa nave aqui. Eu vou pousar ela mais ou menos ali perto da refinaria. Vou apertar C. Acho que vou deixar os motores ligados aqui mesmo. Ela também tem seu próprio reator de energia na nave. O reator, no caso da nave pequena, é um reator pequeno. Mas ele é alimentado da mesma forma que o reator da minha base. Você tem que carregar ele com aqueles bloquinhos de... Como que chama mesmo? Deixa eu ver aqui. Bloquinhos de urânio, isso. Urânio ingots. Então você tem que alimentar sua nave disso também. É legal que quando você entra na sua nave, você já recupera automaticamente a energia do seu... da sua roupa espacial. Deixa eu apertar zero pra gente tirar as coisas da minha mão. E é o seguinte, então, nós precisamos de muito minério. Então meu primeiro objetivo é fazer pelo menos um bom upgrade nessa nave, né? Vamos colocar umas 5, 6 drills aqui pra gente fazer uma máquina da perfuração. E para isso a gente vai precisar de muita coisa. Se eu apertar G e dar uma olhada aqui nas drills, então vamos ver aqui, tá, tem a drill, então vou colocar aquela aqui no 4, aí eu coloco 4, e se eu colocar perto da nave, ela já coloca os lugares onde pode ser. Então aqui no lado não vai funcionar, velho. Esse jogo tem uma física que é muito punitiva se você construir a coisa errada, né? É Space Engineers mesmo. Então eu acho que primeiro a gente tem que começar com os blocos mais simples. Então talvez uns blocos de light armor, pode ser, essa aqui gasta 25 steel plate, essa aqui 150 steel plate. Então deixa eu colocar ele aqui, tem que mirar bem na nave. Então, eu vou... vou precisar de mais alguns steel plates, ele não deixa nem eu colocar o esqueleto dela se eu não tiver pelo menos um steel plate. Eu vou precisar deles. Então vamos fazer o seguinte, vamos pegar os minérios que estão aqui no nossa drill. Ele fica bem aqui. Vou apertar um zero. Aperto I. Agora, não. Eu não peguei ele não. Isso. Tá. Então tem o ferro. E aqui você vai ver que eu posso transferir, eu tenho que transferir do inventório daqui para o inventório da minha nave. Aí eu pego e transfiro o inventório meu para o inventório da refinaria. Velho, essa parte é que eu acho um saco. Então, aqui que começa a mudar se você colocar no vezes 10. Se você colocar no vezes 10, você pode carregar, tipo, 10 vezes mais minérios. Fica muito mais fácil. A refinaria também opera de maneira mais rápida. Então, as coisas vão funcionar
de maneira muito mais rápida. Você vê que transferir isso aqui, por exemplo, eu minerei tipo um minuto, eu já tenho que transferir isso 4 vezes. E só uma, tem um outro negócio também, eu tô pegando só uma parte do minério. Até agora no jogo não tem nenhuma maneira de eu ligar a nave diretamente na refinaria, o que é um saco isso, velho. Os desenvolvedores já olharam e disseram que estão fazendo alguma coisa, tipo, parecida, alguma coisa pra resolver essa coisa, esse problema, né? Bom, deixa eu colocar aqui. A refinaria ela vai operando devagarzinho e ela tá já ligada diretamente aqui, a outra peça da máquina aqui, o assembler. Então a refinaria transforma os minérios brutos em ingots. E o assembler eu uso para pegar esses ingots e transformá-los em outros materiais. Deixa eu apertar aí. A gente vai vir aqui na parte de produção. E a gente precisa de steel plates. Então eu vou colocar 3. Nós precisamos de um monte, né? Nossa, vou colocar... Repeat mode aqui, pronto. E se eu apertando I e olhando lá... Deixa eu ver. Como é que toda vez você tem que ver... Aqui não tem uma coisa em tempo real. Você tem que meio que... sair e ficar olhando. Olha, ele já produziu 2. E ele vai continuar produzindo isso pra gente enquanto a gente estiver alimentando a coisa com metal. Deixa eu pegar. Vamos pegar uma aqui, só pra gente construir. Algumas pra gente construir os bloquinhos. Vou colocar no meu inventório. E vou apertar 5. Isso aqui dá pra construir. Isso. Eu acho que essas drills são muito pesadas para esses bloquinhos aqui. Você vê que eu só estou colocando os esqueletos, né? Para eu terminar de construir o negócio, eu tenho que precisar pegar a ferramenta de solder. E aqui no caso, eu acho que ele vai gastar só uma, né? Eu tô achando que esse LiDAR aqui não vai ser muito bom para minha nave. Vamos ver se aqui vai dar certo, vai. Eu vou colocar mais uns 2 blocos. Vou colocar mais um aqui. Vamos soldá-lo até o máximo. Porque eu quero colocar outra drill. Então vamos ver se isso vai funcionar, vai. Eu não tô botando fé. Não tô botando fé, velho. Vamos colocar a drill aqui na frente. Eu acho que vai ser bom isso. Não, eu acho que ele... É. Vai precisar de mais... Mais 2 espacinhos aqui, ó. E minha ideia é colocar pelo menos mais umas 2. Mais uma drill de cada lado. Depois a gente pode colocar uma coisa mais pra cima, é. Pra ficar bem legal. Ah, pronto. Aqui eu posso colocar. Ela vai ficar no mesmo alinhamento da outra? Parece que sim, né? Não. A outra ainda tem um bloquinho a mais, é. Nossa, já acabou minhas steel plates. Deixa eu pegar aqui mais algumas. Então ela produz 77. Vou até tirar da produção automática aqui. Vou passar para o meu inventório. É bom que eu posso carregar 77. E vou construir mais... Só mais 4 aqui. Você vê que ele fica grandão? É porque ele está tentando construir na própria estação. Dependendo de onde você coloca o material, ele muda para ficar no contexto daquele que você quer construir. A nave grande também, se você for construir, ela fica um blocão. E na nave pequena ela fica um bloquinho. Agora dá pra pôr a drill aqui. Não, por quê? Meu Deus, é muito complicado esse trem. Por isso que o jogo chama Space Engineers. É porque você realmente tem que ser um engenheiro pra mexer nisso aqui, velho. Você tem que aprender aos poucos com o jogo. Ah, pronto. Agora sim. Aí. Eu acho que ficou alinhado. É. Ficou bem alinhada. Isso vai ficar joia. Agora, eu só construí o esqueleto da drill também. Eu preciso de construir mais várias outras coisas. Então, se eu pegar minha soldering aqui. Isso. Meu soldador. E começar a construir. Você vê que ele começa a consumir steel plates ali embaixo. Então, 20 steel plates ele vai consumir primeiro. Depois, ele precisa das construction components. Do small tube, large tube, motor, computador. E depois de mais steel plates para reforçar. Felizmente, aqui nesse cargo container que você começa nesse jogo, tem várias coisas aqui pra gente mexer. Então, a gente precisa de small tube, né? Isso. Deixa eu pegar só o que eu preciso. Então, são 8 desses. Eu vou precisar de construction components. Eu acho que são 8 também. Vou precisar de um motor. Só um.
E vou precisar de um computador, acho também. Deixa eu ir construindo isso. Tá, 8. Ah, vou precisar desse Slard Steel Tube. Então, esse Slard eu acho que não tem aqui, ó. É. Eu não tenho deles. Mas eu tenho. Nesse, nem minério não tem. Meu Deus do céu. Vou pôr mais alguns Iron Ore aqui na refinaria. Eu acho que a gente tem mais alguns aqui. Se eu não me engano. Temos. Era esse ferro, né? Isso aqui não vai ser ar, vai precisar de ferro. Refinaria, ferro. E aqui no meu assembler, eu vou colocar para produzir os Large Steel Tubes. Então precisa de muito Iron Ingot aqui, ó. Aqui o negócio já tá produzindo ferro. Aqui, Iron Ingot. Tem 25. Nossa, vou precisar de levar mais, velho. Espero que eu não tenha que minerar para mostrar para vocês. Então, deixa eu passar isso para cá. Agora ir lá, mais uma vez eu reforço. Enquanto eles não colocarem uma maneira de você ligar a nave com a refinaria, para ela fazer isso tudo de maneira automática, que é uma das pretensões dos desenvolvedores, eu jogaria no 10x, porque mover isso aqui é um saco. Então vou colocar lá, ah, tem bastante ferro. Agora nós precisamos produzir 4 Lard Steel Tube, né? Vou colocar aqui pra gente. Acho que ele produz bem rápido isso aí. É. É bem rapidinho. Pronto, já terminou. Vou pegar aqui pra gente. E... cadê? Aí. Então, motor. Computador. Mais steel plates. Vamos pegar... acho que tem um computador aqui que a gente começa. Isso. Computador é uma das coisas que ainda bem que tem aqui, porque ou você tira de uma nave ou você vai ter que explorar bastante. Esse asteroide aqui não tem as peças necessárias para fazer um computador. Pronto. E agora o resto do steel plate para dar uma reforçada na drill. Isso. Com a minha outra drill, agora minha nave vai consumir mais energia. Mas eu acho que ela tem geradores o suficiente. Vamos ver. Então ali tem energia, 89%. Vamos ver. Se eu aciono tudo, é, ela aciona, beleza. Eu tô com medo desse braço ter sido muito frágil. Eu acho que eu devia ter feito um reforço muito maior pra trás. Vamos ver se aqui vai funcionar. Ele já sai. É, eu tenho uma leve impressão que não funcionou, né? Meu Deus do céu. Ai, ai, pior que não tem jeito de eu pegar. Esse aqui é considerado material que quebrou, né? Eu posso, no máximo, passar um grinder aqui e começar a tirar os componentes. Tá vendo? Ele tira de baixo, de cima pra baixo. Essa aqui é a forma de você pegar muitos componentes daquelas naves aleatórias que vão aparecendo. Você colocar pra elas aparecerem, aí você acha, você tira os componentes dela e de repente você fica rico neles. Que é uma beleza, né? É, não funcionou meu projeto de engenharia, meu Deus do céu. Então vamos brincar um pouquinho com a outra nave, pelo menos a nave de guerra. Você começa com essa pequenininha aqui, e o legal é que as naves de guerra, aí sim você pode fazer elas grandonas. As naves de mineração, infelizmente, são só as pequenas. Eu espero que eles coloquem no futuro naves de mineração grande também, né? Vamos ligar essa nave aqui. E eu vou pousá-la porque, apesar dela ter as armas dela aqui, ela tem uma Gatling Gun. E um Rocket Launcher. Então deixa eu pousar. Vou deixar ela ligada, porque senão eu encosto nela e ela sai voando. É... tá. Deixa eu sair daqui, pronto. As armas não tem balas aqui no começo. Eu acho que aqui no inventário... daqui tem alguma coisa, velho. É, tem uns mísseis. Nossa, eu tô com esse tanto de coisa aqui, né? Que eu destruí lá da... no outro negócio, depois eu tenho que tentar fazer alguma coisa decente, né? Pelo amor de Deus. Mas eu tenho 4 mísseis e eu acho que... aqui, o Uranium Ingots, que é pra colocar de combustível. Eu acho que eu não tenho nenhumas balas. Tem essa aqui, mas eu acho que não é essa. Eu acho que isso aqui é bala da arma do jogador, velho. Você pode ter uma arma aqui, ó, no jogo. Você pode equipar e matar os outros com a sua arma. Entra dentro da base do cara e começa a matar. Deixa eu colocar, então, esses mísseis aqui, ó. Por que eu só peguei 3, é? E eu acho que isso aqui não é essas balas. Não. Esse aqui acho que tem que equipar por aqui, ó.
Vem no negocinho. É, esse aqui é 25% 84. É, realmente isso aqui deve ser de bala de arma de jogador. A gente pode atirar um míssil pelo menos, vai. Ó. Ah, legal, vai. Aí soltou os três mísseis. E aí você tem que, tipo, craftar mais mísseis pra você. Não tem muito o que você fazer aqui. Deixa eu ver como é que... O que custa pra fazer mísseis? Produção. Então a gente vem aqui em Actools. Então 5. Essa aqui é que eu já tenho. Ah tá, essa aqui que são as balas de... Da Gatling Gun. Nickel Ingot, Magnesium. Pô, alguma coisa. Eu preciso disso pra fazer uma bala? Cacete, velho. Não, um container, né? Deve vir várias balas. E tem outras coisas que a gente pode fazer aqui. A gente pode fazer outros blocos. A gente pode também mexer... Com reatores, você pode fazer, por exemplo, uma nave de craft, que eu acho que era o mais legal, se fazer tipo uma nave grande dessas. Então essa nave aqui que a gente começa, ela não tem muita coisa. Então ela tem o gerador dela, né, grandão. E ela vem bem montada, acho que só precisa dirigir, acho que não tem nada aqui, deixa eu ver o que tem aqui desse lado. É, tem outro gerador. Deve ter um negócio de gravidade, é, porque parece que o meu cara já tá indo embora. É, essa nave só tem isso, velho. Ela é igualzinha que tava no modo criativo. E aí, eu acho que o mais legal de fazer com ela agora... Olha só ela. Dá pra gente ver ela de novo. Eu acho muito legal essas naves. Essas naves grandes aqui em Space Engineer são supremas. Olha isso, velho. Ela é grandona e malzona demais, velho. Ela não tem nada. Eu acho que nesse cenário, a melhor coisa a fazer é, tipo... Pegar umas naves de mineração, fazer uma boa nave de mineração, né, aquela pequenininha, fazer um bom upgrade, é, colocar ela aqui dentro, né, fazer um hangar dela, se bem que é aqui na frente mesmo, né. Você pode fazer essa parte frontal como hangar das suas naves de mineração, o hangar daquela pequena nave de guerra e encher de arma essa nave aqui. Colocar depois a refinaria, colocar a estação médica e todas as outras coisas ali dentro. A gente pode destruir. Isso aqui, tá vendo? Todos os componentes estão aqui. Você pode simplesmente destruir ela por completo, reconstruir ela lá dentro e sair viajando pelo universo, explorando outras coisas e tentando matar outros jogadores, né? Bem, pessoal, eu queria só então mostrar um pouquinho desse novo modo survival de Space Engineers. Eu espero que eles coloquem outras coisas depois pra gente fazer, né? Algum, sei lá, uns piratas, alguma ameaça, pelo menos uma coisa desse modo de jogo. Mas como eu disse... Se você for jogar o multiplayer, se você tiver amigos com esse jogo, eu tenho certeza que vai ser bem legal. Porque aí cada um faz sua base, dá pra você guerrear, destruir as coisas deles. O que é, vai ser bem divertido, infuriante pra algumas pessoas, né? A gente viu um pouquinho de tudo que tem aqui disponível no jogo. E aí, os próximos updates, né? Conforme eles vão colocando coisas mais legais aqui, a gente vai abordando aqui no canal também. Mas por agora eu vou ficando por aqui. Agradeço a sua visualização. E como sempre, se você gostou do conteúdo, não deixe de curtir o vídeo e também de se inscrever no canal.